mundo. Você tem que dar um abraço em cara aqui, pá! Dá um abraço! Quer mais um? Pegar lá o treco? Dá mesmo? Ainda não pode! Aqui é parceiro, cara! Eu só acompanho ele! Não, eu acompanho ele aqui, viado! Eu acompanho no vídeo! Deixa eu te contar um pai, é o diarreia! É o diarreia! É o diarreia! É miliano, né? É miliano! Não, não, você tá falando agora. Ah, eu não falei espalha, caralho. Não espalha, não espalha. Não, arruma um carro de ponto. Não comendo, não comendo. Entendi. Entendi. Agora que for conta, ele não funciona. Ainda não tá com mais. Não. Da hora de eu. Hein? Opa! Se tiver a câmera, você traz. Ele gira na hora que você vai. É, tipo automático. Não, não, não. Vai embora agora. Vai ser.